Fechar o vidro aqui. Não, que fechar, deixa. Vai entrar água. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai. Nossa. Lá. Oh, o carro também tá nas aventuras que nem o teu. O leito do rio. É por isso que no inverno fecha. Você não tem como passar aqui do gelo. Olha só da onde que vem a água das termas, ó. Aí, ó. Aí entra. Não tem como entrar nessa primeira piscina aqui, tá louco. Por aqui, qual era aqui dessa daqui em cima? É 63, peraí. Olha só. Conforme ela vai descendo, ó. E quando você chegar lá embaixo, lá tá mais em condições. Ali vai a rubica. Mirem. Olha só. Thank you.
rio tá correndo aí do lado. E aqui é o rio já tomando conta da estrada. E eu já tô ficando sem voz. Olha ali a força do rio ali no lado do filme. Sim. Isso aqui eu acho que o pessoal não passa amanhã ainda. Deixa eu ver aquele lado aqui. Olha aí. Tá filmando? Está filmando. Pensei que estava fazendo uma foto. Mais um monte de pedregulho. Pedras. Olha a força da minha troca. Tá aí agora. Vai. Puxa, tu viu a força da água? Cada vez vem mais água aqui.